Uau, que loucura que tá hoje aqui na Geo Cosméticos. Gente do céu, a loja tá lotada. E sabe por quê? O preço daqui da Geo, você já sabe, maravilhoso. E ainda tem muita promoção da Black November, da Black Friday, que eles estão mantendo. Então corre pra aproveitar. Vou te passar uns preços. Olha só que legal. Rímel da Ruby Rose, maravilhoso, só R$7,99. A gente ama ou não ama? Ama, né? Kit da Cia da Natureza, você lava dois, paga um. Isso mesmo, vai levar dois, vai pagar só um. Só R$8,99. Protetor diário naturalmente leve com 48 unidades, você vai pagar 40 unidades. Vai sair por R$5,99. Tem também o kit Toque Botânico Shampoo, mais condicionador de 500ml, só R$8,49. Tinta super bonita, só R$7,25. A escova Polvo, aquele sucesso, aquela escova maravilhosa que não quebra o cabelo, só R$14,99. Máscara descartável, 50 unidades. Gente, tem preta, tem rosa, tem branca, só R$13,99. Gostou? Então corre para aproveitar. Você que é profissional da área da beleza, você que gosta de se cuidar, que não abre mão de ter as melhores marcas aí para isso, é aqui na Geo Cosméticos. Rua Fernando de Camargo, número 148, aqui no calçadão, tá? Se você quiser, pode pedir pelo WhatsApp também. 993455265. Manda uma mensagem aí, faz a sua compra geral, o pessoal entrega aí para você.